Ao todo, são 17 pessoas que perderam a vida quando uma enorme quantidade de lixo cedeu e atingiu algumas casas nas proximidades da lixeira de Olene por volta das 2 horas da madrugada desta segunda-feira, em resultado da intensa chuva. Os técnicos da edilidade continuam a fazer buscas no terreno, apesar dos moradores do bairro garantirem que já não há corpos soterrados. Timango garante que, depois de todo o alvoroço, 60 famílias terão que ser transferidas porque a zona da lixeira não é para habitação. Para além de assistir as famílias enlutadas, o Conselho Municipal deverá garantir que os que ficaram com as casas destruídas tenham acomodação. São 32 famílias que precisam urgentemente de abrigo. Ao todo, são 17 por volta das 2 horas da madrugada desta segunda.